E aí, pessoal, aqui é Castela. Estou vindo aqui com a novidade, né, em forma de agradecimento aí aos meus inscritos, o pessoal que acompanha meu canal. Estou disponibilizando aqui 11 introduções aí para seu canal, 11 packs de intro para o seu canal aí, ó. Então é bem legal aí pro Sony Vegas Pro 11. Tem esse aqui. Tem esse aqui bem legal. Tem esse. Alguns só que eu botei aqui, né, pra vocês. Tem esse do Hulk aqui também. Usa algum deles também, eu uso, né. Tô upando aqui na minha conta. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Podem fazer o download aí com confiança aí, sem vírus. Total segurança. E é isso aí. Quem não é inscrito, se inscreve aí no canal. Para lembrar também, eu tenho aqui que eu upei alguns meses atrás, né, um spec de música também pro seu canal. Cadê? Tá aqui, ó. Só vocês clicarem aqui também. E o link tá na descrição do vídeo. Vocês, se quiserem, baixem aí as músicas. Seu canal tem música eletrônica, tem vários tipos de música, né? E aos inscritos, ao pessoal que não é inscrito aí, aproveita aí, se inscreva no meu canal. Curta a página aí, Castela Games. Acabar de upar aqui, vou disponibilizar aí o link para vocês começarem a baixar aí esses incríveis pack de intro aí. Falou, deixe seu comentário, deixe seu like. Valeu.